A coruja é relacionada com a sabedoria e o conhecimento. Contudo, esse animal também indica a aproximação das situações relacionadas com a mudança. Ver uma coruja, então, pode ser um sinal de alerta do mundo espiritual, um aviso para você se preparar para futuras mudanças e, consequentemente, transformações. Mas antes de falar sobre o significado espiritual em ver uma coruja, gostaria de agradecer a todos os inscritos do canal Prosperidade na Prática 8020. E para aqueles que ainda não são inscritos, inscreva-se e sejam todos bem-vindos. E não se esqueça de deixar o seu like, compartilhar o vídeo para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo. E não se esqueça de ativar o sininho para receber as notificações do conteúdo postado no canal. Gratidão! Existem muitas histórias contando sobre a coruja e quando ela aparece perto de sua casa, que logo, em breve, uma pessoa irá falecer. Muito pelo contrário, a presença de corujas significa uma série de fatores positivos, como a presença de um ambiente preservado, equilibrado. Além disso, a existência de corujas no entorno de uma propriedade traz vários benefícios, entre eles o controle da população de ratos, escorpiões, aranhas e insetos. E quando a coruja ela aparece, ela é considerada um símbolo de conexão. Por esse motivo, se você ouvir em sua casa, representa uma conexão com seu passado, presente e futuro, enfrentando todos os seus medos. A visão da coruja é muito acurada e, apesar de enxergarem em locais com pouca luz, não são capazes de enxergar em situações de ausência total de iluminação. Esses animais não conseguem mover os olhos, porém são capazes de girar a cabeça em 270 graus, o que promove um aumento do seu campo de visão. A coruja possui um símbolo de sabedoria. Na Grécia Antiga, a coruja estava associada a Atena, a deusa da sabedoria. Acredita-se que, por ser uma ave noturna, ela poderia ver que os outros não viam, simbolizando o conhecimento oculto e a sabedoria profunda. A coruja, uma ave considerada a dona da noite, carrega muitos significados místicos em sua existência. Ela representa a inteligência, sabedoria e conhecimento. Também simboliza a reflexão, a racionalidade e a intuição. Esse animal tem o poder de enxergar através da escuridão, conseguindo ver o que os outros olhos não alcançam. A coruja é um animal que pode ter diferentes significados espirituais, dependendo da cultura e da tradição. Em algumas tradições asiáticas, como a japonesa, a coruja é considerada um símbolo de proteção e sorte. Em outras culturas e superstições, a coruja é associada a mau presságio e até a morte. Em termos espirituais, a ave simboliza a lua e o misticismo, e representa a sabedoria e o conhecimento. Mas, em algumas culturas, ela está associada a cenários negativos. Para os astecas, seu significado espiritual é o deus do inferno. A ave é um símbolo de morte e destruição. Não podemos levar em consideração a tudo que ouvimos, mas sim sentir no coração se essa mensagem condiz com o que você está passando no momento e tente entender o que a mensagem da coruja trouxe para você. Gratidão!